Tem 27 processos, 42.500, 50, 55, 1.999 e 79. Transferência da empresa Jardeste S.A. Açúcar e Álcool para a empresa Biosev Bioenergia S.A. da autorização para exploração da UTE Jardeste com 8 mil quilowatts de potência instalada, localizada no município de Jardinópolis, no estado de São Paulo. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Senhores, aqui é só uma transferência de controle da Jardeste para a Biosev, da UTE Jardeste, que tem 8 mil quilowatts de potência instalada. Os documentos apresentados atendem às resoluções que disciplinam a hipótese de transferência de controle, a 389 de 2009 e a 390 também de 2009, razão pela qual passo direto ao dispositivo. Diante do exposto de que consta do processo em tela, voto por anuir a transferência da Jardeste para a Biosev da autorização para explorar a UTE Jardeste. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por anuir a transferência da UTE Jardeste nos termos do voto do relator. Próximo.